Morreu? Vou trocar. Kill confirmed. Pô, estou morto. Butcher them now. Show no mercy. Cuidado lá ao fundo. Matei um, lá ao fundo. Kill confirmed. Sai! Estava-te a dizer para a gente vir e ainda não tinhas matado os homens ali, meu. Tinha matado dois ali, cara. Mas estavam ali os homens, o homem matou um bocado disso, boy.